I've been thinking about you, babe, since last night. Trying to think of a way to make you love me alright. I know that's crazy, let's face it, kid. You're not the one for me. I see the face in the sunrise this morning. There's nothing left to see. Quando o médico deu o resultado da ultrassom, que era uma menina, foi muito grande minha alegria. Então ficou-se aquela expectativa até o nascimento dela. Quando ela nasceu, a minha alegria foi tão grande ao vê-la naquele momento do nascimento, eu assisti todo o parto e fiquei ali. A minha alegria de levar aquela criança para casa, todo o meu sonho realizado. E hoje, ela aos 2 anos, a minha alegria é tamanha. Quando eu chego em casa, depois de um dia de trabalho, a minha maior alegria é ver aquele sorriso, aquela alegria. Às vezes, ao sair, aquele chorinho dela para mim não sair. Sempre é motivo de alegria. Não sei nem explicar o tamanho da dimensão desse presente. É muito importante a Darlinha na minha vida. Foi um grande presente de Deus. Just doesn't feel right. We don't go together despite what I feel or how hard I try. You're just a temptation my heart wants to chase. You don't mean a thing. My heart gives a beat when I see your face. Fiquei muito feliz quando eu soube que ia receber minha netinha. Inclusive, eu até sonhei que ia. Que a minha filha estava grávida e ela nem tinha me dito ainda, sabe? Aí eu disse a ela, aí ela, pai, pois eu estava escondendo, mas já que o senhor sonhou, eu vou dizer pro senhor, é, eu tô grávida mesmo. Aí foi a alegria dos dois lados. Should know, little baby, that I am the lucky one. I get to be the one to hold your hand. I get to be the one through birthdays and broken bones. I'll be there to watch you grow. Depois da minha salvação, o maior presente que o Senhor poderia me dar, minha filha Ana Darla. Ela foi uma promessa e eu tinha uma grande certeza que o Senhor cumpriria essa promessa na minha vida. Então, foi muita alegria quando eu soube que estava com ela no meu ventre, quando eu vi o seu rosto, quando eu vi o seu choro.
foi tudo de maravilhoso na minha vida. Eu posso dizer que hoje eu sou realizada. Primeiro porque eu tenho Jesus na minha vida. E o Senhor tem me dado o meu lar, o meu casamento e a minha grande bênção, a minha filha. Eu quero que ela saiba, no dia que ela estiver entendendo esse vídeo, que eu amo a minha filha. Minha filha, eu te amo. Que eu não conseguiria imaginar a minha vida sem ti. É a minha Darlinha, o meu bebê, a minha Pananca, eu já chamei tantos apelidos porque eu não tenho nem palavra para expressar o meu amor por a minha bebê. Sempre, sempre será a minha bebê, porque cada vez que eu olho para ela, eu sei que foi Deus que me deu. Que o Senhor realize todos os desejos do coração dela. Que eu amo demais, demais.